Olá, como vai você? Você sabe o que significa a palavra deutergia? Deutergia, gente, é na área da medicina, tá? É o conjunto dos efeitos secundários de um medicamento. E o que são esses efeitos secundários, né? A deutergia são os efeitos secundários, mas são o quê? Os efeitos secundários são aqueles efeitos chamados também colaterais. A gente toma um remédio para a cólica, mas esse remédio ele causa uma tontura, causa uma cãibra, causa uma falta de apetite ou abre muito o apetite, né? É para a dor da cólica, mas aí tem esses efeitos indesejados e inesperados. Isso é deutergia. Se você gostou? Tirou sua dúvida? Deixe o seu joinha nesse vídeo. Se você quiser comentar, comenta. Se você não está inscrito, não faz parte da família, vai se inscreve. Mas se você já anda aqui com a gente, já sempre, vai compartilha aí, que conhecimento nunca é demais. Obrigada por ter assistido até aqui. Tchau!